Matheus, qual curso eu faço? O MAPA ou o CAI? Olha só, diferença básica. O MAPA é um treinamento de 60 minutos para ausculta respiratória, que você vai dominar esses 8 sons respiratórios e pronto, acabou. O CAI é um treinamento para que você, que já aprendeu a ausculta, quer começar a correlacionar a ausculta com imagem, conduta e prescrição, para você tomar uma conduta mais segura, para o seu paciente ser mais bem conduzido e você ter mais segurança jurídica também, para você ser mais eficaz, resolutivo e ágil nas tomadas de conduta. Até porque a gente sabe, médico que fica pedindo 1 milhão de exames não dura muito nas unidades básicas de saúde, em UTI e também nos pronto-socorros. A gente precisa entender que a gente precisa ser resolutivo. E é para isso que eu criei esses 2 treinamentos. Para você que está no nível básico, MAPA. Para você que está, sim, na transição do básico para o avançado, aí é o CAI. Beleza?